Cuidado, o mel não é um açúcar, é um produto, tá? Mas veremos que é um xarope de açúcares. Por quê? Porque veremos que em algumas preparações, não, particulares, onde queremos dar um sabor particular, usaremo esse produto que si chiama mel, che è un sciarope di che è un mel? Un mel è un sciarope normalmente che tem un 82% di azúcares e un 18% di acqua. Ok? Então, 18% acqua, 82% azúcares. Che tipo di azúcares? Dois monosacarideus, ou seja, dextrose e frutose,